Emiliano de Almeida. Que diz ali? Machadinho pra esquerda, Painfilho pra esquerda, Sananduva pra esquerda, Massimil Ramos. Machadinho pra esquerda. Piratuba, 33 quilômetros de Santa Catarina. Que é Maximiliano de Almeida. Nós viemos aquele dia à noite que viramos ali. O que que passa a estrada? Banco do Brasil, Banco do Sul. Quando a gente chegou na segunda passada, era noite. Agora vamos passar de dia. Muito bonita a cidade, bem limpinha. Hoje é domingo à tarde, então tá calmo, o comércio tá tranquilo, o povo tá descansando. E eu falando bem baixinho. Aqui que é de dobro pra Machadinho, ó, Renato. Dobramos aqui. Aí que nós dobramos quando a gente chegou. Centro Administrativo Pedrinho Brás Guarda, Poder Executivo, Câmara de Vereadores e Maximiliano de Almeida, aqui é o Clube União. União. Olha o Clube União, hein? Tá aí a cidade bem cuidada, bem limpa. Hotel, camícia. Eu adoro passear nessas cidades pequenininhas. Sorveteria. Coisa comum a todas as cidades, os quebra-mola. É, sorveteria do Ney, essa aqui. As casas bonitas, bem cuidadas, povo sentado na calçada. É vida boa. Gurizada conversando, tomando mate, tomando sorvete. Aqui uma academia, ó. Bonita academia, vou limpo. Lancheria, Casa da Cultura, Avelino Benin. São 6 da tarde. Olha o edifício, bem bonito aqui também, ó. Bem bonita a principal aqui da Sananduva. Maximiliano de Almeida. Sananduva, 42 quilômetros. Ele se confundiu. Era a próxima. Amanhã de manhã. Então, dando tchau para Maximiliano de Almeida. Estamos contigo, Brasil. Copa 22. Torcer pelo Neymar. Chegando em São João da Urtiga. Limite urbano. Uma capelinha. Uma capelinha aí. Desejando boa viagem, São Peregrino. São João da Urtiga. Estamos passando aqui. Ó, tem um edifício. 1, 2, 3, 4, 5 andares. Agro Urtiguense. Aga Farma, mais um edifício. O que pensa de São João da Urtiga? 20 minutos para Sananduva. O seu Renato quer dormir em Sananduva, então vamos para Sananduva. Caminhão cheio de porquinhos, porcões. Loja da Hering, muito bonitinha aqui o comércio. Cidade também bem limpa. Beca, tá aí. Beca. Rude e o Nenê Automóveis. Bom, isso sempre presente. Cube, Sicredi, Petrobras. Leva com abastecer? Não precisa entrar. Supermercado Tio Fiore, aqui uma praça bem bonita. Quebra-balas!
aqui uma casa em demolição, vai ser uma coisa bonita de você ver. Próxima vez já vai ter. E tem quebra-mola, que coisa horrível. E aí vamos. Posto de saúde. Posto de saúde avançado de São João do Ortigas, ambulância e paradinha. Tem que trocar, mas tem um mais comprido. Câmara de Vereadores de São João do Ortigas. Tchau pra cidade, tchau da cidade. E vamos rumo Sananduvá. Ortiga. Ó, mais quebra-mola, tem mais um pedaço que achou que tem terminado a cidade. Tem mais um pedaço com casas bem bonitas, comércio. E lá tem um pórtico, acho que só lá que termina a cidade. Vamos lá, saindo então de São João da Ortiga, capital regional do desenvolvimento. Volte sempre. Muito bonito esse pórtico aqui. Ao entardecer fica mais bonito ainda. São João da Ortiga. Lembrei da dona Erika, que gosta muito de Ortiga. Tchau, sol. Te amo. Até amanhã. Chegando ao entardecer em Sananduva, no horário de pagar, né? De parar, né, seu Renato? De noite, vamos só dar uma passadinha na cidade. A gente já viu ali um posto que tá, tem condições de parar. Vamos dar uma olhadinha aqui na City. De novo, que nós viemos aquele dia, tava de noite, amor, de novo. Bem-vindos a Sananduva. Ops. Noite aqui. E temos supermercado Tio João. Fechado, porque hoje é domingo. Não vamos conseguir pegar Sananduva de dia. Duas vezes foi de noite. Está um pouquinho menos noite que na segunda passada. Portas e compensados. Gastrotec. Parece um parque. Bom dia, pessoal. Olha onde nós estamos, que lugar legal. Aqui num posto em Sananduva. Ali o posto de saúde. Ali uma igrejinha, uma capelinha que ficou nessa visão. Roja, lá vai é o centro da cidade. E aqui o posto. Aqui um estacionamento. Muito bacana. Vamos tomar um café agora. Bom dia a todos. Não. É cappuccino ou espresso? Cappuccino. Fichinho. Que legal, é com fichinha. Já tem que botar o pote ali embaixo, senão vai cair café, não. Ah, ia legal. Ia ser vídeo cacetada. Prepara. Ai, tu não bota o pote pra ver. Ih, grudou o pão de queijo aqui. Nossa, nada. Será que 30 não é muito? Tá congelado, não fica muito quente. Agora de dia. Bom dia, pessoal. Vamos fazer a volta na praça.
Passo parece bem bonita. Cidade bem bonita, cidade de Sananduva. Bem colorida. Com as lojas todas abertas. Vamos fazer a volta aqui. A volta na praça. Vamos ver se dá, acho que vai dar. Ainda tem uma esquina liberada. Terrenão aqui pra fazer uma coisa bonita qualquer dia desses. Prédio bonito lá em cima. Um subidão. Ah, não, eu queria morar lá em cima. Não, pode. Prefeitura. Ah, ali é a prefeitura, olha que bacana. Prefeitura bem no alto. Um lugar de destaque. Bom, olha a rampa que tem. Oh, essa aqui é brabinha. Mas a prefeitura é um lugar bacana. E ali tá a igreja matriz. Três bacanas. Olha que legal isso aqui, ó. Salão Grenal, o cara tem um ônibus e é um cabeleireiro, um barbeiro. Tá na frente da igreja. Opas! Igreja Matriz de Sananduva. Pra foto tá ruim, né? Tá de contra. Nós estamos saindo da cidade Sananduva. Olha, outro postão aqui, bem grande na saída. Um monte de caminhão parado aí. Mecânica retífica. Olha o pórtico de saída de Sananduva. Estamos saindo de Sananduva, cidade muito no alto. Cheio de sol. Oh, bom dia! Não é muito bom de andar de aqui, né? Boa viagem, Sananduva. Ah, bonito ali, ó. É, tá na moda esse pórtico agora. É cachoeira, vai ter um. Passando pela entradinha de Ibiraiaras, mas não vamos conseguir pegar o painelzinho. Seguimos. Ibiraiara, passou. Não tem ninguém. E bem. Chegamos no trevo agora de Sananduva, vamos pro lado de Passo Fundo para ir para Amaral e depois descer. Supermercado, táxi. Chama um café aí. Você achou um café que tinha do lado do Banrisul? Vamos ver se a gente acha. Sicredi já tá aí. Aqui da cidade de Siríaco. E olha o que tem aqui. Um Cristo Redentor. Muito bacana. Vou pegar, filmar ele mais de pertinho ali. Ah. Olha quem tá lá. Tô te filmando por enquanto. Vou tirar uma foto então. Olha quem tá passando lá.